Os cabelos brancos chegaram, dando vários ois. Olha aqui. Tô deitada na grama. Roda, roda, Jequiti. Tô aprendendo a fazer live igual a Mayara agora, ficando calada. Então, gente, tô aqui deitada no, na grama. Hoje já fiz. Já fui na cachoeira, tomei banho de cachoeira. Mas tô passando aqui pra avisar que mais tarde tem show em Sertãozinho. Daqui a pouquinho. Mostra o céu. Deixa eu mostrar o céu. A veinha. Tô veinha. Ó. Oxe, não dá pra ver o céu, não. É, gente, tô aqui meditando. Aprendendo a meditar. Desligando a mente. Quietinha. Agradecendo a Deus, agradecendo a vida. Agradecendo os cabelos brancos, cabelos brancos. Nossa, mas tá muito, hein? Eu não vou pintar, não. Deixa eu autorar. A sobrancelha também, a cantora não faz mais sobrancelha. Preguiça. Daqui a pouquinho começa a sessão, puxa cabelo, borroco de maquiagem na cara. Aí chega Maraisa Golpe. Daqui a pouco a gente entra no personagem. Você já virou o Alto Cafuné? Gente do céu, mas agora que eu tô vendo tanto de cabelo branco. Tá legal não, hein? Dá nem pra arrancar mais. Ai, como é bom. Tomara que eu não pegue um Mico, né? Deus que abençoa.
tarde, good vibe. Gratigolpe. Gratigolpe. Meu Deus do céu. Gratigolpe. Eu tô aqui fazendo a meditação do gratigolpe. Um beijo, Man Infinity, Johan, Patroas, Jess Santos, Sara. Então, gente, aí pensa num programinha bom. Todo mundo pensando que eu tô bebendo. Aí o que eu tô fazendo? Eu tô deitada na grama. Porque esse pijama é lindo. Esse aqui é pra espantar. Tô porque eu tenho um coração. Galera de Sertãozinho, daqui a pouco a gente... Daqui a pouco não, mais tarde, né? Nós estaremos no palco. Ah, nem, gente, eu tô de cabelo branco. Nossa. Ai, ai. Mó paz aí. Mó paz. Pijama de milhões. Eu fico pensando, 1.300 pessoas numa live vendo a pessoa deitada na grama sem falar nada. É isso. É isso. E aí? Beleza? Beleza, né? Tem que ir já? Tu queria conseguir um fotógrafo, só tem que chamar o Uber dele. Chama lá. Tá? E aí, gente? Vem deitar na grama. Me descobriram. Poxa. Eu tô torcendo pra, só pra o McQueen não me pegar, assim. Tá tudo certo. Vocês me descobriram, eu tava aqui quieto, ó. Falei, ô, oh, é hoje. É hoje, eu pensei comigo, é hoje que eu vou correr, hoje que eu vou derrubar o show, quer ver? É hoje que ninguém me acha. Ai, que... Ai, ai. Vamos lá. Beijo, gente. Vou trabalhar. Vamos lá, com Deus.